Câmara do Moxotó, o povo na tribuna. Mais um vídeo denúncia da população aqui no site Tribuna do Moxotó. Acaba de chegar pra gente aqui, pessoal, uma denúncia lá do sítio Caruá. É que a comunidade lá está reclamando do prefeito Ângelo Ferreira, que há quase um ano cavou um buraco lá para fazer uma cisterna, colocar uma cisterna dentro, e deixou lá abandonado o buraco. A comunidade aflita, porque começou a chegar a chuva, e todos eles têm criança pequena e podem se acidentar nesse buraco. Inclusive, a população mandou um vídeo para a gente. Olha aí! Dá para perceber que o vídeo mostra exatamente a dimensão do buraco que o prefeito fez e não colocou cisterna coisíssima nenhuma. A população tem reclamado, já foi na prefeitura, já foi na secretaria que toma conta disso aí e ninguém resolve nada. É um ano já. O que é que o prefeito está esperando? O período eleitoral? E para colocar essas cisternas? É isso? Ou está esperando que alguém, alguma criança, se acidente, morra afogado nesse buraco? O que é que ele está esperando? É isso que a comunidade está se perguntando. Prefeito, está na hora de resolver esse problema. 2020 é ano de eleição. Tem que se resolver tudo. Então, resolva mais esse problema do homem da zona rural, do sítio Caruá, que realmente está se sentindo também abandonado pelo seu governo. Não esqueça, inscreva-se no nosso canal, dê um like e se inscreva no canal do Tribuna do Moxotó e fique por dentro das notícias de Sertânia.